Faça festa do dia. Tempo de amizade da festa. Alegria com mais emoção. Caprichoso e garantido. Palmas pro boi, que é o boi? Ô louco! Ô louco! Isso é um boi ou uma foca? Ô pessoal, vamos largar a fita aí, ó. A fita não é pra vocês encostarem, sentarem, dormir, não sabem nada. E larga a fita. Larga a fita pro bonde da ponta. Bom, pessoal do primeiro C, só espera um minutinho. Atenção, alunos do primeiro F e do primeiro G, por favor, organizar lá na área VIP. Atenção, alunos do primeiro F e primeiro G, por favor, organizar-se na área VIP.